Fala aí pessoal, sejam todos bem-vindos a mais uma edição do nosso e vosso podcast Pro Desporto. Eu sou o Avelino Quiala, serei um dos vossos hosts hoje. Uh, hoje não, só sempre estou <laughs> aqui acompanhado yeah. também do Jonathan Timote, o outro host. João, como é que é? Tranquilo, Avelino. Estamos aqui. Estamos aqui, estamos aqui. Yeah. Hoje estamos aqui para falar sobre um tema uh, interessante. Vamos falar sobre o Judo. Mas antes disso, deixa-me mandar aí um abraço ao pessoal da TalkPlay, que tem sido nosso parceiro desde o início. Para quem não conhece, a TalkPlay é um aplicativo de streaming de músicas, 100% angolano. Então, quem ainda não testou, aproveite, baixe na App Store ou na Google Play, ou Play Store agora, e sinta-se à vontade para testarem. Uh, sigamos também nas redes sociais: Instagram e TikTok, podcast underscore ProDesporto, ou no Twitter, ProDesporto apenas, um, e subscreva também o nosso canal no YouTube, youtube.com barra multissons, para estarem notificados, serem notificados sempre que nós tivermos conteúdo novo. Né? Uh, vamos então falar sobre o judo, ou... Um, numa temática um bocadinho diferente, diferente hoje, yeah. hoje vamos falar sobre a Associação de Veteranos de Judo de Angola, honrando o passado e moldando o futuro. E nós temos aqui duas pessoas para nos ajudarem a perceber um bocadinho sobre essa associação, que são então o Sensei Anacleto e o Sensei Alves. Muito boa noite, sejam bem-vindos aqui ao nosso espaço. Prazer, eu sou o António Alves, muito obrigado. Boa noite. Eu sou o Anacleto Coelho. Boa noite e muito obrigado. Boa, boa. Então, um, antes de mais, se calhar as pessoas não, pronto, não estão muito por dentro daquilo. Eu gostaria que nos explicassem um bocadinho sobre a Associação de Veteranos de Judo de Angola. Um, como é que surgiu a, a, a ideia de, de criar e qual foi a principal motivação por detrás disso? A uh, associação de. Os veteranos de Judo de Angola é uma consequência lógica do desenvolvimento do Judo. O Judo, de um tempo a esta parte, teve uma evolução extraordinária e grande visibilidade. No entanto, a parte que cabia aos veteranos e aquilo que diz respeito a, digamos, por ordem na casa, Uh, não estava sendo feita de modos que uh, tivemos que fazer uh, criar esta associação para resgatar uh, todos aqueles que no passado deram o seu melhor para o judo uhum. e que hoje estão de volta para fazê-lo mais uma vez portanto a associação de veteranos uh, está a tomar o seu lugar na vida nacional do judo Uh, de uma forma natural. Porque o que estava acontecendo é que o judo estava mais voltado só para a juventude e então uh, aqueles que realmente são os verdadeiros anciãos do judo em Angola estavam a ser esquecidos. Uhum. Este é o objeto fundamental da criação da Associação dos Veteranos de Judo. E, verdade seja dita, ela em muito pouco tempo está mesmo a tomar o seu lugar, verdadeiramente. Ok. okay. Ah, eu ia confirmar há quanto tempo é que a associação existe? A associação ela foi fundada a 30 de setembro do, do ano passado. E, mas só neste ano mesmo, é, há dois meses atrás, é que conseguimos constituí-la, uh, portanto, legalmente. É uma associação nova uhum. e, e agora tem toda a sua legalidade e está a tomar o seu lugar no, no mercado. Ok. Sim. Eu por acaso estive a, tá, aqui a olhar para o panfleto né, quando, quando chegaram. Né, tem um panfleto muito bonito aqui, que depois acho que vamos partilhar. E, Há, há, há algumas linhas da, da, da gestão da, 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 da associação. Se pudessem partilhar aqui quais são os objetivos atuais a curto ou médio prazo da associação. Uhum. É, seria é a, participação, a, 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 a nossa participação nos campeonatos nacionais uhum. e, e internacionais. Portanto, é, nós vamos trabalhar. Nós trabalhamos conforme os objetivos, o calendário que nos, que nos, é, que nos é posto em frente. É? Uhum. Nós trabalhamos com os objetivos que temos, isto é, campeonatos nacionais e campeonatos internacionais. Portanto, uhum. neste momento nós estamos a treinar em vista ao, ao campeonato do mundo que vai decorrer de 3 a 7 em Las Vegas. Mas já oh. temos aí uma turma, uma equipa <laughs> uh, preparada, preparada para o evento. E acredito que os nossos atletas vão sair bem, porque são, estamos a trabalhar muito. bom bom Disse que tem o Campeonato do Mundo, certo? Sim. Campeonato em, certo? Sim é o Campeonato do Mundo em, em Las, Las Vegas. Vegas. Quando é que vai ser? Tanto de, de 3 a 7 de novembro. 2024, no caso. Ok. Então, saber, talvez para esclarecer, já há um número definido de quantos atletas sairão daqui para a no pouco? princípio, né? nós temos 30 atletas inscritos, oh. mas ainda não temos a certeza de quantos poderão seguir. Ok. Um, ah, e já agora falou que aqui o Sensei Elvis na sua. A explanação falou sobre uh, o facto de, dos veteranos estarem a ser esquecidos e tudo mais, e eu, eu gostaria de saber se há alguma iniciativa que a, que a associação tem neste momento para preservar a história e o legado do judo um, em Angola. Uh, sim, com certeza. Este também é o é objetivo da, da associação não é? resgatar o passado. Uh, o que nós temos estado a fazer de momento é criar condições para que a associação tenha um espaço próprio uh, onde possa congregar e estar com todos os seus associados uh, semanalmente. Uh, nós temos neste momento vários projetos, não é? Um deles é aquele da participação em competições conforme planou o mestre Anecleto. Este projeto sobre participações em competições, ele já iniciou em 2021. Portanto, havia uma iniciativa de alguns veteranos, de forma particular, porque a Federação Internacional, a partir de 2021, criou os Mundiais para Veteranos, e Catás, E Então, nós temos já histórico de participações... No Mundial de 2021 em Lisboa, onde tivemos três medalhas, né? uma medalha de prata e duas de bronze. Uhum. Tivemos o um Mundial de Cracóvia, na Polônia, em 2022, onde nós tivemos o Audácio Cambamba, sagrou campeão do mundo, em menos de 100 kg. Tivemos a participação, o ano passado, em Abu Dhabi. Emirados Árabes Unidos onde também obtivemos uma medalha de ouro pela atleta feminina Luísa Silva oh. portanto esta é uma vertente né? ainda falando em vertente de competição nós também iremos este ano ainda organizar o campeonato nacional para veteranos uh, depois tem a outra parte porque a componente social e filantrópica da, da associação, onde nós temos o programa de apoiar os veteranos. Nós temos muitos ex-praticantes em condições deficitárias, que precisam do nosso apoio. E uma forma de apoiá-los é trazê-los para o treinamento. Como sabemos, a melhor forma para prevenir as doenças é praticando o desporto. desporto sim. Então, certamente, vão poupar custos em medicamentos e <laughs> internamentos nas clínicas. Esse é um dos objetivos. E, e o outro, o principal, é nós criarmos mesmo um centro de treinamento nosso, para que possamos, então, ser autónomos nas nossas atividades, eh, tendo um espaço próprio, onde nós possamos, então, trabalhar Todos os dias sem restrições. Ok. Eu tenho, tenho uma dúvida rápida, na verdade. No, no jiu-jitsu, né, os atletas com mais de 30 anos são considerados, são chamados de master. No, no judo é a mesma coisa? A regra é igual. A regra, a regra é, mesmo? Igual. Okay. é a mesma? Ok. Perfeito. Já que o Avino tocou aqui no ponto master, eu queria aqui <laughs> aproveitar a experiência. Para tentar perceber... E aqui na visão já começava por mestre na como é que vê a evolução do judo em Angola desde a altura em que praticava né ativamente até agora se vê alguma diferença alguma evolução como é que não está o judo está num bom caminho está nós nós estamos no topo do judo africano tanto nós é, a, Estamos a esta parte que sempre que há campeonatos africanos nós temos atletas no pódio de medalhas. Nós temos, estamos trazendo medalhas, duas, três medalhas. Uh, evolui muito o judo. Há muita competição, de, nós temos tratamos em quase todas as províncias, Tem, temos tatames nos bairros e as coisas só evoluem mesmo quando há competição. Então está a crescer. Nós estamos do bom caminho. Ah, okay. Boa. boa. E já agora, o, o, uh, quais são as principais diferenças que vocês veem no judo hoje em relação ao, a, a quando vocês praticavam, vou dizer, ativamente, né? no, no vosso tempo? Uh, a diferença é que no nosso tempo. Nós temos <laughs> um judo mais técnico. A <laughs> rapaziada, bom, está dotada tecnicamente, uhum. mas uh, utiliza muita força. Okay. Portanto, nós temos que ir, ir uh, Instruindo os rapazes Olhar para os rapazes Para a variante técnica é? Porque a técnica Supera a força uhum. Nas artes marciais Sim. O caminho é, é a perfeição A perfeição é difícil Mas a técnica supera okay. Exato e, e, e vejo também eu, Não sei, eu Eu um... Agora nos Jogos Olímpicos falou-se muito de, de, da mudança de regras, que havia coisas que até o ano passado eram permitidas, hoje já não são permitidas. Isso também, uh, uh, como é que posso dizer, afeta muito no, no, naquilo que é o judo hoje, na vossa adaptação ao judo que é praticado hoje? Sim, tira uma certa beleza ao judo, uhum. mas, mas tem que ser. Não tem como não ser, porque há determinadas técnicas que perigam a integridade física do atleta. Então a federação internacional vai acompanhando a arbitragem, a vai acompanhando e vai tirando uh, algumas técnicas que se tornam perigosas. O atleta da competição. Ele, ele faz ou arranja outras outras variantes de técnica isto periga. então está banir determinadas situações de das técnicas ok por segurança, yeah. por segurança. É porque eu, eu, eu reparei assisti algumas alguns combates e reparei que muitos deles acho que não estão não estavam habituados ainda às novas regras então estavam a levar muitas punições e a luta ficava meio amarrada já não já não tinha aquela beleza de outros tempos então os, os atletas estavam sempre na defensiva mas isso também é, tem, tem a sua explicação uhum. o que acontece é que a Federação Internacional de Judo desde 2010 implementou uma nova dinâmica no judo para que porque o judo a uma de certa altura os combates eram muito monótonos, não, era muito difícil pontuar com as regras anteriores. E, e o que é que acontece? Um combate nos Jogos Olímpicos, no Campeonato Mundial, com canais televisivos uhum. a filmarem, em que dois atletas acabam cinco minutos sem nenhuma projeção, uhum. eh, deixou de ter interesse para o público sobre aqueles que têm menos noções de judo. Sim. Ele passou a ser muito defensivo. E por outro lado, o, o leste da Europa, com aquelas técnicas de, de outras modalidades, como o sambo uh -huh. e aquelas lutas tradicionais, estavam a desvirtualizar a essência do judo. Okay. Então foi necessário uh, mudar um bocado as regras para haver mais emoção nos combates, mais... Uh, mais projeções sobretudo, que isto é que atrai o público, a, né? a imprensa. Uhum, uhum, uhum. E, e no entanto, estas regras, o, e falando até do, do nosso atleta angolano que esteve nos Jogos Olímpicos, é. é, a dificuldade é reflexo de nós não participarmos no circuito internacional que a Federação Internacional de Judo criou. Porque anualmente há um circuito em que há competições mensalmente, os grandes slams, os grandes prémios, uhum. e os, um atleta que tenha que ir aos Jogos Olímpicos ou ao Campeonato do Mundo, obrigatoriamente tem que estar no circuito, que você vai ter contato com os seus adversários principais com, e, e com a regra, porque uhum. os árbitros não são, eles fazem aquilo que é a regra. Se você, o seu adversário ataca duas vezes, você não ataca, você é penalizado imediatamente. Ok, então não estava familiarizado ainda com a regra? Eu queria só aqui me aproveitar porque é, houve, houve muita polêmica é, uhum. na última luta do nosso atleta e Sim. há pessoas que não concordaram com a, com a punição. E eu queria aproveitar aqui de opiniões mais <laughs> experientes para verificar, o árbitro teve razão de dar aquela punição. Oh. Completamente, tá, o árbitro sim. até foi é, condescendente demais. É. O, o árbitro facilitou, esteve quase eh, eu diria 80 segundos a facilitar o nosso atleta. Só que no, a 30 segundos do fim, quando ele praticamente atira-se chão num falso ataque, o árbitro não teve hipótese. Uhum. O nosso atleta facilitou até o árbitro pelo não sair dali marcado <laughs> exato eu também acho se... ah, ah, um, ah, é, o nosso atleta Edmilson Pedro portanto ele estava a ganhar estava em vantagem então, então, então o que é que se passa geriu mal o malo combate dele tanto ficou, ficou na defensiva ah, isto não é permitido o, o, o oponente o oponente se ataca se ataca o obrigatoriamente tem que atacar porque quando o oponente ataca duas vezes, imediatamente leva castigo. Ok. Então ele... mal o combate e defendeu-se mal. também. Okay. Okay. Houve erro por parte dele e houve erro também por parte do treinador. A orientação. Ah, a orientação. Não orientou, não orientou devidamente o atleta. Hum. Este é fruto okay. também de experiência. O atleta, o, os caloiros. Não ganham campeonatos internacionais. Os campeonatos internacionais não são para calouros. Quero dizer com isso que o atleta tem que rotar antes de, antes de qualquer evento internacional. O atleta tem que tem né? completar os ciclos de competição. Uhum. Né? A preparação não foi adequada. Não completou a preparação para os Jogos Olímpicos. Uhum. Né? O atleta uh, pode dizer, não, nah, eu estive no Brasil a treinar. Eu estive, uh, em França, vamos lá, mas não, tem que completar o ciclo de preparação. Okay. So, só para terminar aqui, uhum, uh, antigamente o tempo de combate eram cinco minutos. A Federação Internacional agora reduziu para quatro minutos. Uhum. Exatamente para obrigar que esses quatro minutos sejam intensos. Uhum. Você se foi para uns um Jogos Olímpicos, preparou-se durante quatro anos. Você chega lá, tem quatro minutos, então você tem que dar tudo o que tem e o que não tem. Uhum. Portanto, são os seus quatro minutos da vida. Certo. Então, se você chega lá, está em vantagem e quer defender. Este é o aspecto fundamental da regra da Federação Internacional. É obrigar as pessoas a competirem. Boa tarde, está tá bem claro. Yeah, ficou, está... bem claro. Já agora, na, na, na condição de veteranos agora, vocês costumam ter uh, contato com a nova geração? Quando digo contato é se, se uma vez ou outra treinam com os atletas da nova geração, se passam experiência para esses atletas? Ah Sim, sim, sim. Estamos treinados sim. com os atletas da nova geração. Estamos, sim, senhora. Eles mesmos vêm ter connosco. Participam dos treinos. Não tem como e... não treinar. <laughs> e, e, e nós transmitimos as experiências técnicas neles. Tem, sim, senhora. Claro. Eles, eles gostam. Eles gostam. Os mais velhos são uma treina, e, né? nós <laughs> e nós também gostamos de <laughs> treinar com eles. É. Ensinar. Uhum. Ah. Faz bem. Nós gostamos. Isto faz parte da nossa vida. Não. Não. É. Tem sempre aqueles truques aí onde ontem que tem que ser passado. <laughs> <laughs> Exato, mas na arte, isto no, no judo, no jiu-jitsu, no karatê, é, é, portanto, não há essa diferença. O, o treino é para todos. Uhum. Você tem 50, 60 anos, tem 20, 40, não, não tem como não cruzar. Portanto, se você não, não é praticante ou não é judoca, então aí sim você tem que fugir do tapete. <laughs> Mas, se você se considera um marcial de facto, você tem que competir com quem vier à tua frente. Uhum. Certo. Este é o princípio, não é? Eu sim, estive, sim. Eu estive no Japão, o tapete tinha lá de, de competidores de, de 90 anos e de 20. Você ali não pode fugir, tem que fazer com todos, até com o campeão do mundo. <laughs> é, mas arte é isso. É, você ser projetado ou ser estrangulado, depois não mata. É, hoje algumas é pessoas têm fica, medo de sim. serem levar uma chave de braço ou ser estrangulado, ficam atrapalhados. <laughs> Para nós, no nosso tempo nunca ninguém morreu por ser, por ser estrangulado, não é? <laughs> Aliás, era uma forma de treinamento. Éramos Sim. obrigados mesmo a ser estrangulados, até desmaiar, para você poder resistir em combate. Hum. Hum. Exato. E se tiver, hum. perdão, se tiver muito difícil, é. enquadrámos-nos dentro, treinamos, enquadrámos dentro uh, dos atletas que estão na nossa faixa etária. Okay. Hã? Nós estamos no Senza, eu vou buscar uma adversário também, está na minha faixa etária, fazendo <laughs> conta, eu vou transpirar um hum. bocadilho. Não, ah, brincando, bem. brincando de, de, da arte tá? vou enquadrando, estamos que ir enquadrando certo, né? ah, certo uh, não vou eu, eu, não, não, eu não vou fazer com um competidor não vou competir com, com um jovem de, de 20, 25 anos né? posso treinar um, um bocadinho com ele, fazer técnico, né? transmitir experiência, ele transmitir minha experiência mas quando chegar à altura do, do choque eu vou fazer com um indivíduo que está dentro da minha faixa etária Percebi yeah. e, e ainda bem que tocou aqui no ponto de, das, das competições entre as mesmas faixas etárias a nível da, da associação de veteranos há, há aqui alguma competição interna, a torneios internos só para veteranos? Ah sim, há, há tanto, creio que este é mês né? é, temos, temos o campeonato nacional de veteranos, Depois, Eu não sei precisar a data, porque não, é assim. okay, não uh -huh. sem problema não. É, mas estava previsto aí uh, o Campeonato Nacional de Veteranos. Sim, este ano nós temos previsto o Campeonato Nacional de Veteranos. Uh, tem havido algumas competições para veteranos. Acho que a Associação Municipal de Luanda uh, organizou uma, uhum. uh, com a administração do Rangel. E acho que houve mais uma outra, mas uh, eram muito poucas. Mas agora já com, a, com o surgimento da associação é ponto assente que teremos competições regulares para veteranos. Aliás, isso vai ser, a partir do próximo ano, obrigatório porque as nossas participações para os campeonatos do mundo vão ser seletivas. É, até agora nós, pronto, a participação é não é seletiva. Portanto, quem quiser ir e tiver condições financeiras pode, pode fazê-lo. Porque o grande problema também que foi surgindo até agora eram os apoios financeiros para as participações. De, de modos que, sendo uma atividade lúdica, os participantes têm que custear as suas deslocações. Para os torneios internacionais ou para o Campeonato do Mundo. Vamos lá ver esse trabalho e, graças também ao vosso apoio, já agora, pode ser que o próximo ano a nossa história mude e possamos ter patrocinadores oficiais que trabalhem com a Associação, não só em participações de campeonatos, mas no nosso projeto também interno. Que é a divulgação do judo, a massificação e, sobretudo, a criação de condições próprias para os veteranos. Assim esperamos. Já agora, também tem uh, senhoras a, a praticarem? Não, temos sim. sim. Temos muitas senhoras a praticarem judo. E com garra. <laughs> São mesmo a treinar. Não, pergunto isso porque Porque é. um dos nomes mais sonantes judo vem do, do judo feminino né? é, que é a faia nesse caso e eu um, gostava de saber se um, acreditam que o, o judo feminino recebe a atenção a devida atenção se assim posso dizer hum. ou é muito focada nos homens não o judo feminino também recebe é. atenção por parte da federação da associação mas estamos o pessoal a trabalhar e elas são dedicadas nós temos senhoras muito dedicadas tem, tem, algumas, já têm, algumas não, muitas <laughs> raparigas querem elas sonham, sonham em ser campeãs africanas a trabalhar a sério mesmo não vão para não lá brincar não. vão trabalhar eu tenho visto, eu tenho acompanhado desperto, e vejo que estão, estão a trabalhar a sério Boa, isso é importante. Ah, isso é, é ótimo. Aqui é voltar a um, a um tópico que o Selves tocou, que é na inclusão social através do Judo, os projetos que a, a Associação tem. Não sei se podia detalhar um pouquinho mais quais são esses projetos, quais são os planos. Né? Imagino que tem aqui agora um, um patrocinador a <laughs> assistir. Decido, bom, quero perceber bem o que querem fazer para ver como é que eu posso ajudar. Bem, em termos de, de inclusão social, o objetivo fundamental é trazer todos aqueles veteranos e ex-praticantes de judo para a vida ativa da associação. Porque nós sabemos que muitas pessoas retiraram-se praticamente do convívio e estão em casa só, assistir televisão, na ociosidade, não fazem exercícios físicos. E naturalmente isto faz com que eles encurtem o seu tempo de vida. Então, é o objetivo da associação criar espaços e programas que possam congregar esse pessoal para que nós possamos dar apoio. Por exemplo. Quando nós tivermos o nosso centro próprio, nós vamos ter um espaço onde todos os veteranos possam vir constantemente, nem que seja só para assistir o treino. Portanto, isto psicologicamente, há é os, vai trazê-los de volta, do passado, e naturalmente nós no nosso centro teremos é, condições para ter, dar apoio Digamos, medir a atenção, ver o estado psíquico da pessoa e, e arranjar formas de, de ajudar. Por exemplo, este, os veteranos que treinam hoje aqui com o Mestre Necleto, nós treinamos semanalmente três vezes. Uhum. Duas vezes ali no dojo do Zingambandi uhum. e uma vez no dojo do Quilamba. Agora, nesta fase pré-competitiva, por causa do Campeonato do Mundo, eles vão criando novos, vão fazendo preparação física na ilha e em outros sítios para correr e melhorar a condição física. Mas tem havido uma solidariedade muito grande, em que em todos os treinos, por exemplo, há um lanchezinho, uma merenda para todos os participantes. E nós queremos que futuramente isso também seja essa possibilidade seja dada não só aos que treinam, mas aqueles que vêm ter connosco até para assistir quem sabe até servir uma sopa, porque sabemos que há muitos compatriotas nossos ex-praticantes que estão mesmo em situações deficitárias, alguns até já faleceram devido às dificuldades. E se nós pudermos fazer alguma coisa nesse contexto, seria Louvável, né? Eu, por acaso, vi ontem no, no, no Instagram da associação, vi que tiveram na ilha fazerem treinos é. lá de condicionamento físico. Eu acompanhei um bocadinho. Falando nisso, falou aqui na, na, na competição, no Mundial. Eu queria saber, se calhar ia começar aqui pelo mestre Anacleto, Queria saber uh, histórias do vosso tempo, do vosso tempo de competidores. Existe assim alguma memória, alguma competição que mais... Uh, que lhe ficou na Anacleto mente até passar, agora? Uhum. só recordar algo. O mestre Anacleto é o primeiro medalhista em campeonatos africanos de, depois da independência. Ok. Sim, sim. Uh, vou ah, retificar. <laughs> um dos primeiros. Ok. Um dos primeiros. Estamos outros estamos infortunato. Ah, antes de mim. Luizinho Fortunato. Ah, ok. E depois dela. Foi lista. Nós treinamos muito no nosso tempo. É, nós éramos profissionais do desporto, praticamente. Tanto. Era a nossa vida militar. Tanto, nós não, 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 íamos, não íamos para as frentes. É, uns, uns faziam recrutar. A recruta na polícia, é o meu caso. Os outros faziam uh, a recrutar aqui no, no R20, dos atletas do 1 de Agosto. E nós podíamos treinar. Nós fazíamos uh, tridiário. Oh. E <risos> participávamos <risos> em todas as competições, das competições nacionais, participávamos no, nos campeonatos africanos, pan africanos e, e nas competições do SKBDA militares. militares e ser socialista era é muito forte nós estávamos muito. tínhamos que representar o país Sim. E, e com amor com amor nunca nenhum de nós fugiu do nosso tempo estamos aqui alguma competição assim em especial que lhe ficou na mente até hoje se com o melhor nor norte-coreano da minha categoria que ainda tem umas elas <laughs> Eu olho com elas no lábio, norte-coreano. Uhum. Tem, tenho, sim, sim. E a nível nacional tive aqui grandes opositores. Tive grandes opositores. Mas era assim, sempre amigos. Uhum. Uhum. Uma como tanto, um nacional ganhava um, o outro ganhava outro, o outro atleta, não é? da mesma categoria. Mas estamos, estamos sempre de mãos dadas. E sempre foi? prontos a ajudar a modalidade, a ajudar a, a dar o nosso contributo, o nosso testemunho uhum. aos mais novos. Qual foi o, o atleta mais difícil que já enfrentou? Oh, Luís Fortunato. <laughs> Luís Fortunato. <laughs> uh, Tive tipo, o Abraão Dias. Júlio Pereira Bravo. Um grande competidor, um grande camarada, um, um grande competidor. Um mestre. <laughs> e o. Mestre Alves, como é que. Olha, eu tive um, uma carreira difícil. Porque, eu sempre fui pesado. Uhum. O meu peso era, de, na altura fazia menos de 95 e mais de 95. Super pesado. E como na, nesta categoria havia muito poucos atletas, só às vezes quatro, 5 então eram todos unificados. Desde o, de oh. 95 até os de 180 quilos. Todos <laughs> contra todos. É difícil. Exato. E eu lembro, eu ainda tinha 14 ou 15 anos, naquela altura também havia poucos júniores, juvenis, eu já fazia sênior. Uhum. Yeah. Então eu levei, levei quase 3, 4 anos uh, ali a competir com os principais... Na altura o que a mesa o coco, Raul Costa, nós os miúdos éramos só eu e o Helder José e tivemos que nos moldar. Naturalmente quando chegou a nossa veste tomar conta da categoria, Já estavam bem preparados. por lá 10 anos <laughs> a dominar. Exato. Mas foi, foi, foi bonito e era bom. Eu particularmente naquela altura quando o general José de Matos passou a ser o presidente da federação. E a minha carreira, portanto, passou a ser dupla, porque eu era muito novo ainda, tive funções na federação. É, de recordar aqui aquilo que o mestre Neclet foi, nós tivemos durante uma década uh, treinadores coreanos. Okay. Portanto, estes treinadores coreanos que praticamente vieram... Uh, no início do portanto, 81, 82, ficaram aqui até 90. 81. 81, então, jogos mais ou menos, para os Jogos da África Central. Uhum. Yeah. Onde também tivemos o lendário tio da Hipólita, oh. irmão do Hipólito Marino, João Marino. Foi a medalha do, a única medalha de ouro nos Jogos da África Central okay. E yeah, a realizada em Angola. Exato. Uh, ele também vai ser integrado, embora esteja muito mais velho que nós, <laughs> mas também ainda se quer integrar nos veteranos. Uh, e como dizia, a nossa trajetória não foi fácil, porque nós naquela altura tínhamos um objetivo muito forte, que era a pátria. Nós íamos competir. Para vários países do mundo, e éramos, portanto, pagavam-nos para ir competir. O nosso objetivo principal não era ganhar, era representar Angola, levar a bandeira da Angola para esses países que não reconheciam Angola como um país independente. Hum. Uhum. Exatamente. Embaixadores, na verdade. Exatamente, é. nós éramos os embaixadores. O nosso objetivo era muito mais. É, profundo do que aquilo naturalmente nós como miúdos não, não, não nos apercebíamos não tinha Isso, a nossa disso, alegria lutar lutar o único sítio onde nós passamos mal quando essa alegria baixou um bocadinho foi na Coreia lá, lá onde o mestre Necleto se referiu quando chegasse a hora de ir ao treino já ninguém comia ali era vezes, mesmo não, era nós, um, vamos, estávamos num quartel uhum. Treinávamos às seis da manhã, íamos para a parada. Às nove, ao meio-dia, íamos para a porrada. Aquilo... E os tapetes ali eram duros, parecia madeira forrada com napa. Sim, yeah. bons atletas. Yeah. Yeah. E também aí é uma, uma grande recordação nossa, uma grande revelação nossa. É... Nós, nós competimos com uma equipa portuguesa, mas esta equipa portuguesa, trazida pelo professor Henrique Nunes, hum. é, muito integrantes desta equipa, eram elementos da seleção de Portugal. Ah, pois, nós saímos bem. Exato, eu saí bem. Eu, sei bem. Ah. Eu, eu fui o campeão de 60 kg. Ah. É aqui a aqui Af... nossa cidadela. Desculpa. Ah, foi aqui. Foi aqui na Sim, nós tínhamos Sim. um convênio, nós, portanto, anualmente fazíamos uma troca bilateral. Isto começou com a Associação Acadêmica de Coimbra. É, nós íamos todos os anos em maio no torneio da queima das fitas em Coimbra. Uhum. E eles vinham para Angola também a nosso convite, é, fazíamos um torneio bilateral. É, um deles até foi nos apoiado na altura pela J. Tempelá, okay. no nosso amigo Armindo César da Maboc. Espejo, espero que ele esteja a ouvir e, para que possa também, tal como naquele tempo, patrocinar hoje o <laughs> Na realidade, o camarada Armindo César foi um grande apoiante do Judo mesmo e ele conseguiu, na altura, o chefe era o atual... O camarada Pinto Andrade, uhum, uhum. também do, que era do secretariado da Jotem okay. yeah. Esperemos que possamos voltar a esses tempos. Tempo. Tempo. É. Falou aqui dos campeonatos africanos. Havia alguma um, equipe africana, alguma seleção africana que vos deu o mesmo trabalho que vocês consideram uma seleção complicada de enfrentar atletas de algum país aqui africano que eram tá. complicados? Essas é. seleções existiam e existem até agora são as mesmas do norte da África sobretudo Argélia Egito Tunísia e Marrocos tem é antigo mas não subíamos eu subir no pódio com eles yeah. Trabalham muito é. eles são descontados eles, eles estão sempre a competir na Europa tá vendo? Em torneios europeus, lá, em casa. É mais fácil para eles. Sempre. Uhum. Uhum. É mais fácil para eles. A diferença é aquilo que se diz sempre, é, é o contacto. Ah, o, os países árabes, eles têm uma liga árabe, em que eles, para além do campeonato africano, eles competem entre eles. Na Liga Árabe entra outros países, como a Turquia, o, os Emirados Árabes, eh, Síria... Então, eles têm muita competição. Sim, sim. E, para além disso, eles estão a dois passos da Europa. Nós, para competirmos na Argélia, na Tunísia, Marrocos, nós temos que ir para Paris ou para Dubai e depois voltar. Portanto, uma viagem muito longa e dispendiosa. É dispendiosa yeah. Então, esses países podiam fazer estágios na Europa baratos. Uhum. Isso fazia toda a diferença. Olha, Nós... No nosso tempo, ganhar um árabe era um feito muito grande. Hoje, felizmente, a nossa juventude eh, já conseguiu mudar esse paradigma. Por quê? Por causa da frequência no, nos contactos. Portanto, os jovens, os cadetes que temos hoje, por exemplo, nas seleções e os júniores, né, cruzar com um atleta árabe já não lhe. Portanto, ele vê ele como um atleta normal. Uhum. Uhum. É, a rodagem, é? é uma rodagem. É difícil, é. porque Sua nós atlanta, naquele tempo... Treina e compete, não, não é hipótese. Já naquele tempo, conseguir. não sei se vocês se lembram, Sim, é. o Egito sempre foi muito forte. O Egito chegou a ter um vice-campeão olímpico. Okay. Perdeu com o melhor judoca do mundo, Yamashita pronto, o Yamashita entrou lesionado, não é? mas ele uma questão até de respeito e ética, aquilo que se diz que temos no código moral infelizmente alguns se esquecem <laughs> mas essas seleções africanas do norte eles trabalham muito mesmo e nós só com treinamento e muito, muito esforço conseguíamos superar essas situações não eram fáceis e por outro lado eram os árbitros também né? os árbitros no... são tendenciosos não, a balança né? a balança ficava inclinada ali. mas isto também tem a ver com a organização é. desportiva deles porque eu, eu depois fui como eu comecei a trabalhar muito cedo também na organização e administração na Federação de Judo, eu fui percebendo isso. O, os países árabes do no norte, ali do Maghreb, é, eles são financiados pelo Comitê Olímpico. Portanto, o Comitê Olímpico é que faz o orçamento anual das modalidades desportivas. E, e as verbas são alocadas por objetivos. Nós aqui não, nós temos o Ministério da Juventude e de Desportos, é que controla, é o monopólio do financiamento. E às vezes o financiamento não é dado em função dos resultados e dos objetivos. Não é? Portanto, digamos, uma modalidade não olímpica que apareça agora, tem o um mesmo orçamento que modalidades olímpicas. Faz diferença, porque nós temos eh, circuitos importantes que, se nós não formos neles, naturalmente não tem chances. E uhum. isso já desde, os, uh, desde a antiga Grécia há, há modalidades como a natação, o atletismo, o judo, a luta grego-romana. E não sei se vai esquecer mais alguma se tu não fores um bom atleta não ganhas medalha Porque ali não, não se inventa Calim. modas <laughs> e, há, e há, há países que vou dizer que a especialidade deles é dedicar-se nessas modalidades específicas né? eles como é sabem que vamos investir aqui vamos eles não inventam medalha não não, disso. Não, não, não inventam outra né? modalidade Jamaica atletismo África do Sul é natação eles trabalham para ir aos Jogos Olímpicos ganhar. O Quênia é fundo. É fundo. É. A Etiópia. Botswana também. Sim, sim nós, sim. nós queremos fazer tudo. Tudo. É. Preciso separar pensar. as águas uhum. para ter resultados. Falou aqui da, da competição dos países árabes. Eu ia perguntar se nós não temos nenhuma competição regional aqui, tipo a nível da SADEC, por exemplo. Oh, assim não, não temos. Estamos a tentar uh, criar agora. Uh, portanto, a África do Sul faz com regularidade um torneio uh, que até é mais interno, só agora há pouco tempo é que eles estão a internacionalizar e provavelmente a partir do próximo ano vão ter um Open igual ao nosso do, do Arena do Quilamba. Okay. É, mas na realidade nós temos aqui os Congos são fortes. Nós no passado já tentamos fazer bilaterais com os Congos. Este ano por acaso até houve um em Cabinda. Uhum. Mas o problema é a organização. Esta zona da África África do Sul é um país forte economicamente com muitas possibilidades mas infelizmente tem o um espírito como o nosso <laughs> é, é a difícil e né? não só o pagamento das cotas. exato ah, é, os francófonos têm muitos problemas quando se trata de pagar hoje cotas. E depois também as deslocações que não são fáceis ah, né? sim, hoje é ir à é África do Sul que é, custa mais caro que ir a Lisboa portanto isto não facilita <laughs> o desporto de modo algum agora está difícil está a ver nós vemos as nossas modalidades as outras como o Jiu-Jitsu. nós conseguimos ir ao Dubai ao Brasil competições fortes mas com muito esforço com muito sim, sacrifício sim. Né? porque os custos são terríveis é, atualmente está tá assim e é, é, é aproveitar é, falou aqui de de, de estarem a acompanhar alguns atletas da atualidade, de acompanhar, treinar e aconselhar, uh, há algum, pode não ser apenas um, algum atleta que vocês podem e digam que o potencial é elevado, para que nós prestarmos até atenção, que daqui a algum tempo aquele atleta vai, vai sobressair? Uh, mas a nível dos competidores normais... Os competidores normais. Olha... Hoje a Federação Angolana de Judo está a fazer um trabalho de investimento sobretudo nas camadas jovens, né? nos uhum. cadetes e júniores, é, que é um investimento a longo prazo. E, e na realidade aquilo que nós já no nosso tempo sabíamos é que a Angola é um país que com muitos com em que as crianças têm muito talento. As lutas aqui é uma, como diria, é uma afinidade natural. Uhum. Uhum. Uh, os jovens e as crianças têm mesmo afinidade para as lutas e, e só precisam de algum trabalho. E veja que mesmo com, a, com o trabalho que está a fazer, é com muita falta até de, de material e de, de condições... Hoje estamos quase no topo da África. E, e é difícil eu lhe dar aqui um nome, porque hoje já temos campeão africano em Malange, temos campeão africano em Luanda, no, no Uambo. Está a ver que a coisa está a ficar uniforme. O judo hoje é praticado em quase todos os municípios do país. Juntos, cada um com as suas condições, mas, mas estão a vir de lá campeões. Sim, sim. O segredo é a pacificação. É, esse trabalho é vai continuar e, naturalmente. E Exato. E é isso que a Associação de Veteranos pretende: inserir-se para que esses nossos campeões não sejam só campeões, mas sejam uh, marciais de facto com outras componentes. Então. Nós temos que estar organizados como veteranos para sermos o exemplo do que eles serão amanhã. Sim, sim. Porque o grande problema, às vezes, da, da arte, isso nós vivemos uh, uh, num passado recente, que é sobre a criminalidade, a, a falta de respeito dos jovens aos adultos. Uh, isso não estamos a falar. Eu não tenho que ser respeitado por ser mestre ou por ser conhecido, mas eu gostaria que qualquer pessoa da minha idade fosse respeitada por um jovem como tal, praticando ou não uma arte. Temos que educar a sociedade de maneira geral. E hoje, essa é a missão do judo, do jiu-jitsu, do karatê, é educar a sociedade. Porque estas modalidades em países desenvolvidos, como na Europa, nos Estados Unidos, hoje estão no, no programa educativo das escolas. E é aí onde nós queremos chegar. Quando o Ministério da Educação aprovar programas de artes marciais no currículo educativo das crianças, aí sim nós começaremos até resultados. Interessante. Boa. Diz-me um, como é que vocês veem o futuro do judo em Angola? O que, que é que vocês, o um, que é que vocês esperam, se, se, se assim posso dizer? Bom. No, nós esperamos que o judo eh, dê um, um salto, né, gigantes. Mas ah. eh, Portanto, isso não depende só do querer, de nós os mais velhos querermos. Isso tem que estar muito bem estruturado, muito bem pensado, é? É, muito bem enquadrado. Tem que ser um projeto de Estado, um projeto do Ministério do de Desporto. É? E nós vamos dar uma mão nisto. Nós queremos formar homens só no tatame, nós queremos formar homens para a vida. Uhum. Né? E, e nós estamos no caminho do desenvolvimento. Nós iremos fazer o acompanhamento né? para, termos, para termos boas pessoas, bons uhum. atletas. Uhum. Né? Mostrar -os o, o caminho da vida. Yeah. Bom, só para professar. Uhum. Uh, conselhos para os jovens que estejam a iniciar agora a caminhada no, no Judo? Com né? a experiência que têm, o que vocês diriam para esses jovens atletas? Ah, podíamos começar, é, por, é para os dois, podemos começar. Bem, uh, o que eu diria, eu acho que praticamente já se falou quase tudo uhum. sobre isso. Yeah, os o, o jovens. Uh, como eu tivera dito antes, não é? a carreira educativa é, é fundamental. Eu, no meu tempo, quando treinávamos aqui com o mestre Necleto, ele lembra-se muito bem, eu estudava, treinava, dava aulas, era professor numa escola pública e trabalhava na federação também. Eh, nós viajávamos de três em três meses, praticamente. E eu tinha que levar os livros para estudar. Felizmente naquela altura tinha pessoas cubanos que eram muito abertos. Quando chegasse, eles estavam sempre dispostos a atualizar. Eh, e Porque também naquela altura o, a lei o permitia. Não, não sei como é que estão agora, porque as coisas mudaram muito, sinceramente mas uh, nunca tive problemas em estar no desporto e ser privilegiado na educação, para continuar a estudar. Então, para os jovens, para além de se fazer judo, é importante que estudem. Nós precisamos de jovens formados. Uh, as pessoas têm que se cultivar porque querem fazer uma carreira, depois de, da etapa competitiva, uh, portanto, eles querem ser treinadores, querem trabalhar e, e devo realçar aqui um facto que é, que é uma evidência clara hoje no nosso país. O judo tornou-se uma profissão para os jovens. Há muitos jovens, não só no judo, mas nas artes marciais em geral, em que nós temos muitos muitos jovens a trabalhar nos clubes, nos bairros como a sua forma de sustento. Uhum. Portanto, a falta de isto quer dizer que as artes marciais estão a trazer emprego. E então, se esses jovens se preocuparem também em melhorar o seu nível acadêmico, eles naturalmente vão ter muito mais sucesso na sua carreira profissional. E se este fator for aliado àquele de o judo e as artes marciais passarem a fazer parte do currículo educativo, naturalmente aí, temos um grande problema resolvido. Eu acho que este é o caminho para o futuro. O conselho que eu deixo para a nossa juventude é que conciliem tanto o estudo, e o desporto. E que não saltem etapas. Aprendam o ABC. Uhum. Aprendam o ABC. Porque há muito jovem que começa a treinar. Ele depois desaparece da academia. Aparece um ou dois anos depois. Com um outro cinto. Ele outro <laughs> cinto. Por isso, por isso que eu estou a utilizar. Não, esta, esta etapa. não sim. saltar está é como se estivesse na escola tanto tem o programa próprio dos cintos uhum. tem o programa dos cintos e tem que aprender mesmo. é importante isso Sim, porque se você não aprende fica depois um mestre coxo <laughs> um atleta, atleta de muletas um atleta <laughs> mal formado e é um atleta de muletas atleta. que não serve para formar os outros é sou a campeões sou a sou a bons atletas quando haver bons treinadores bom professor bom pai bom, filho. Sim, bom cidadão a vida a vida funciona assim Verdade. não saltando etapas temos que ter calma temos que ter paciência <laughs> seguir o trajeto normal o tra seguir o trajeto normal da vida é isso <laughs> antes, antes de fechar eu ia só Deixar aqui o, o site da associação, para quem quiser Sim. seguir, é o avjangola.org. Também nas redes sociais, avj _angola. quem Quem quiser procurar no Facebook, é a Associação dos Veteranos de Judo de Angola. Assim, encontra as, as informações da associação, quem quiser é, contribuir, tem lá os detalhes, tem os números de telefone para poderem colaborar com a associação. Eu ia dizer que vou, vou pôr aqui embaixo, mas depois me que tem pessoas que só ouvem, então, ouvem no Spotify e não, uhum. não vão ver a imagem. No nosso ah, eu pensei que não estava cá o Ibano, afinal. Tem, tem, está aqui. Quem quiser contribuir. Põe ali o Ibano também no vídeo. Então, Mestre Alves, Mestre Anacleto, muito obrigado pela vossa presença. Foi um prazer ouvir-vos aqui e saber um bocadinho mais sobre o Júlio e sobre a vossa associação, ou a associação que vocês fazem parte, melhor assim. É, vamos é, procurar acompanhar também um bocadinho mais sobre, sobre o vosso... É, sobre, a, sobre a vossa rotina. Né? E sei também que tem ali o Campeonato do Mundo, então vamos tentar estar atualizados sobre isso. Novembro, né? um novembro. Obrigado, nós, Nós estaremos sempre prontos, dispostos para a conversa sobre a, modalidade, sobre a nossa modalidade. Boa, boa. E, e acredito que pode, pode ter ali pessoal que esteja a assistir e que queira fa fazer parte, então já sabem como, como então, encontrar. Né? Hum. Esperamos que tenhamos sido de grande ajuda. Pois né? sim, senhora Muito obrigado. Mais o eu, vez, o muito meu obrigado. apelo vai para aquelas, a todos os parceiros e empresas a quem nós contactamos com o nosso folheto e, e os nossos pedidos que nós saberemos agradecer e esperamos estar brevemente aqui nesse podcast Pro Desporto, outra vez, uhum. para falar dos nossos patrocinadores. Com certeza, Sim. as nossas Sim. portas estarão honra, sempre mesmo. abertas. Muito obrigado mais uma vez. Ao pessoal que acompanhou lá em casa, não se esqueçam de nos seguir nas redes sociais: podcast underscore Pro Desporto, no Instagram e no TikTok, no Twitter, ou x para o desporto apenas uhum. uh, sigam-nos também no ou subscreva o nosso canal no YouTube youtubecom multições, assim serão notificados sempre que houver uh, conteúdo novo obrigado por nos acompanhar estamos juntos até à próxima